Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos. Muito bem-vindos hoje para o 12º dia dos 30 dias com São Pedro e São Paulo. Com muita fé, com muita devoção, façamos a oração de São Pedro e São Paulo. Oração a São Pedro e São Paulo. Ó glorioso São Pedro, príncipe dos apóstolos, a quem o Senhor Jesus escolheu para ser o fundamento da Igreja, entregou as chaves do reino dos céus e constituiu pastor universal dos fiéis, queremos ser sempre vossos súditos e filhos, confiantes na palavra do Senhor, que vos concedeu o encargo de confiar aos irmãos na fé, nos conceda a graça de, diante da diversidade das opiniões dos homens, saber professar com firmeza a nossa fé em Cristo, Filho de Deus, e permanecer naquele fervoroso amor a Jesus, que por três vezes proclamastes após a ressurreição. Fazei que sejamos fiéis aos ensinamentos do Evangelho, a fim de permanecermos unidos no rebanho do Senhor, sob a vossa guarda e no amor ao Santo Padre o Papa, vosso legítimo sucessor, a fim de que, após o tempo desta vida, possamos nos unir para sempre à Igreja triunfante no céu. Amém. Ó glorioso e grande apóstolo São Paulo, mestre dos gentios, corajoso seguidor de Cristo, destemido evangelizador, fundador de comunidades, dai-nos este espírito de apóstolo do vosso Mestre Jesus, a fim de que possamos dizer a todos: já não sou eu quem vivo, mas é Cristo que vive em mim. Iluminai a todos os povos com a luz do Evangelho, que com tanto amor testemunhastes, procurando estabelecer ao mundo o reino da justiça e de amor do vosso Mestre. Suscitai muitas vocações missionárias, que a vosso exemplo levam Cristo a todos os povos. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Agora em silêncio, apresente a sua intenção. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Queridos irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos, hoje para o 12º dia dos 30 dias com São Pedro e São Paulo. Com muita alegria, quando o padre lê os comentários, eu fico muito entusiasmado, muito feliz mesmo de perceber como que as pessoas, os católicos, estão retomando, estão tendo cada vez mais o amor, o desejo de conhecer a Bíblia. Muitos dizendo assim: padre, Atos dos Apóstolos é a aventura do começo da Igreja. Padre, eu não tinha o hábito de ler a Bíblia, eu tinha uma certa resistência à Sagrada Escritura. Agora estou tendo hábito, estou lendo. Então são muitos testemunhos bonitos mesmo.
Então, irmão, irmã, você que é católico, às vezes o que falta é um impulso, às vezes o que falta é uma boa introdução para termos aquilo que é o essencial para uma boa leitura, ou que falta um pouco, talvez seja disciplina. Mas que bom, tantas pessoas rezando, conhecendo a Sagrada Escritura. Nós vamos encontrar hoje, no capítulo 12, alguns dados muito importantes para o início da Igreja. O primeiro deles é o martírio de São Tiago. Esse Tiago nós chamamos de Tiago Menor. Existem dois Tiagos. Aqui não é em grandiosidade de missão. Aqui nós estamos falando de idade. Tiago Maior é o mais velho. Tiago Maior era o irmão de São João. E o Tiago Maior é aquele que chegou aí para a Espanha, aquele que nós acreditamos que o corpo está em Compostela. Então, esse é chamado de Tiago Maior. Tiago Menor é aquele que, entre aspas, era chamado de primo, de irmão de Jesus. Diz o irmão do Senhor. Padre, Jesus teve irmãos? A palavra irmão, ela tem vários significados. Esse mesmo Tiago, aqui é uma prova que ele não teve Jesus como irmão biológico. Esse Tiago, que é chamado de Tiago Menor, ele é chamado também de filho de Maria, esposa de Cleofas. E essa Maria, esposa de Cleofas, ela estava na cruz, aos pés da cruz, junto com Nossa Senhora. Esse Tiago também é de Nazaré. E esse Tiago, que é chamado de Tiago Menor, ele foi bispo de Jerusalém. E aí, no começo aqui, nós já encontramos o fim dele. Então, aquilo que aconteceu, quem está lendo, é difícil lembrar todos os capítulos, mas no capítulo 7 nós temos o martírio de Estevão. Estevão foi apedrejado, morreu como Jesus. Morreu como Jesus em que sentido? Ele olhou para o céu, ele viu que ele estava sendo acolhido por Deus e antes de morrer ele morreu perdoando. Ele entregou o Espírito e pediu perdão a Deus por aqueles que o matavam. Capítulo 7, a morte do diácono Estevão. Capítulo 12, a morte aqui de um segundo cristão, uma pessoa que era da hierarquia da Igreja, a morte de São Tiago. Então veja, é muito claro. Por aquele tempo, versículo 1, por aquele tempo, o rei Herodes tomou medidas visando maltratar alguns membros da Igreja. Mandou matar à espada Tiago, irmão de João. Aqui nós temos um missionário, nós temos um apóstolo que foi morto. Depois o texto continua dizendo a cada um de nós sobre a vida, sobre a missão de São Pedro. E aí nós encontramos ali no versículo 4, depois mandou prender Pedro. Herodes lançou na prisão, guardado por 4 grupos de 4 soldados. Então veja, Pedro foi colocado. A primeira parte de Atos dos Apóstolos fala sobre Pedro. Ele foi colocado na prisão. Versículo 5. Enquanto orava, era mantido na prisão, a Igreja orava continuamente a Deus pedindo por ele. Então, de repente, as pessoas que estavam fora da prisão rezavam e pediam a intercessão a Deus para São Pedro. Versículo 7. Foi quando apareceu o anjo do Senhor e uma voz iluminou a cela. O anjo tocou no ombro de Pedro e disse-lhe: levanta-te depressa. As correntes caíram-lhe das mãos. O anjo do Senhor continuou: põe o cinto. E aí Pedro se preparou e ele fugiu da prisão. Quando Pedro fugiu da prisão, para onde que ele foi? Ele foi para a casa que os cristãos se reuniam. Ele foi para o cenáculo, a casa que tinha 2 andares, os cristãos se reuniam no segundo andar. A última ceia foi lá, receberam o Espírito Santo lá. E aí acontece, essa casa era também de um jovem chamado João Marcos, conhecido como Marcos, que depois foi o primeiro a escrever o Evangelho, que foi o primeiro evangelista. Acontece algo muito interessante, essa é uma das partes que, se nós lemos, uma das partes engraçadas da Bíblia. Olha o que aconteceu quando São Pedro ele chegou na casa de Marcos. E aí nós estamos no versículo 12. Ele se orientou e foi à casa de Maria, mãe de João, chamado Marcos. Lá estavam muitos reunidos para orar. Bateu no portão de entrada e uma criada, Rosa, foi atender. Ela reconheceu a voz de Pedro. E tanta foi a sua alegria que, em vez de abrir a porta, entrou correndo para contar que Pedro estava ali na entrada da porta. Então Pedro havia acabado de fugir da prisão, precisava encontrar um lugar para ficar, foi lá na casa que os apóstolos estavam, a criada chamada Rosa viu que era Pedro e falou: meu Deus, é Pedro, eu não acredito. E entrou e foi lá contar para os outros. E aí disseram, versículo 15, estás louca? Disseram-lhe, mas ela insistia. Opinaram então: deve ser um anjo. E o que aconteceu? Onde estava São Pedro? Versículo 16. Pedro,
Entretanto, continuava a bater. Finalmente abriram. Viram então que era ele e ficaram atônitos. Com a mão, Pedro fez o sinal para que ficassem calados. Contou-lhes como o Senhor fizera sair da prisão e acrescentou: contem isso a Tiago e aos irmãos. Então saiu dali e foi para outro lugar. Então Pedro, fugindo da polícia, fugindo da prisão, fugindo da cadeia, de repente foi um anjo, queria entrar rapidamente na casa e bateu na porta e a criada viu, era para abrir a porta, era para abrir a porta. Não, ela fechou a porta e foi lá falar para os outros: ó, Pedro tá ali fora. Ah, você tá maluca, você tá doida. Não, é ele mesmo, eu vi que é ele. Ah, mas como que pode ser ele? Não, é ele. E aí todos ficaram felizes e alegres e não abriu a porta. E ele continuou lá fora batendo. Aí ele bateu mais forte e falou: por amor de Deus, abre a porta, depois vocês escutem. Ele entrou, mostrou que era ele mesmo, rezou, e aí depois ele foi para outro lugar. Que aventura, que aventura. Aqui nós temos Pedro, ele estando livre. E aí depois, lá no último versículo, versículo 24, a palavra do Senhor crescia e se espalhava cada vez mais. Tendo concluído seu ministério, Barnabé e Saulo voltaram para Jerusalém, trazendo consigo João, chamado Marcos, que era o dono daquela casa, um jovem que tinha saído com São Paulo e tinha saído também com Barnabé. Aqui vai começar como se fosse uma transição para aquilo que daqui a pouco vai ser os Atos de Paulo. Aos poucos, Pedro vai deixando de ser a figura principal e a figura principal vai passar a ser São Paulo. Veja, querido irmão, querida irmã, a igreja perseguida, a espada, morre São Tiago. São Tiago é morto à espada. São Pedro, de repente, ele estava preso, fugiu da prisão por algo extraordinário. Mas os cristãos, eles não tinham medo, eles continuavam evangelizando. Eles sabiam aquilo que era meta, aquilo que era missão, para aquilo que eles haviam sido chamados. Então não havia medo, não havia nenhuma chance de retroceder. Que Deus nos ajude, como cristãos, como católicos também, mesmo diante das perseguições, dores e dificuldades, a jamais regredirmos. Irmão e irmã, antes da bênção final, muito obrigado a você que é inscrito no canal, muito obrigado a você que divulga os nossos vídeos, muito obrigado a você que é parte dessa família de evangelização. Um agradecimento também muito especial a todos aqueles que vão na peregrinação com o padre no próximo mês, no mês de julho, ou aqueles que estão ajudando a divulgar a peregrinação. Estamos praticamente encerrando, temos ainda algumas poucas vagas e temos ainda alguns dias. Então, se alguém tem saúde, tempo, condição financeira, deseja, não perca essa oportunidade. 2 semanas, 14, 15 dias na Europa, Itália, Grécia, Croácia e também em Medjugorje. Uma chance única, uma experiência inesquecível. Você é o convidado para, junto com o padre, peregrinarmos. Irmão, irmã, que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que você traga no coração esse ardor, esse desejo de ser missionário, que nenhuma provação, nenhuma dificuldade tire os seus olhos de Jesus. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja e até amanhã, se Deus quiser. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pescador, fixo meu olhar no horizonte desse imenso mar, sei que não posso mais voltar. Sigo assim, certo da missão que tenho que cumprir. Continuar os passos do meu Senhor. Eu vou jogar minhas redes onde o Senhor me mandar, certo de que vou enxergar. Não vou te negar, vou cuidar dos teus.
sem medo a toda alma que encontrar. Vou remar pra dentro desse mar. Eu vou jogar minhas redes onde o Senhor me mandar, certo de que vou enchê-las de almas pro reino de Deus. Eu, um simples Pedro, um pescador chamado por Deus a buscar outro mar. Buscar.